Oi, Também com sua cara. Que? Adivinha o que a gente vai fazer hoje? Eu não sei. Mas tem que adivinhar. Adivinha, eu não sei o que vai fazer hoje. O que, que nós vamos fazer, Ticlaus? Ok, João. Fala? Fala. Poste couve. A gente veio Poste plantar couve? Pé de fruta pra você. Tá, laranja, é limão, bom, mexerica. E a gente vai fazer um almoço pra nós. Tá bom? A gente vai fazer o almoço, mas já vi que o fogão a lenha tá ligado. O que, que você já tá fazendo lá? Uma broa. Uma broa? É. Mas você tem gostado de broa, hein? Toda semana que a gente vê que tem broa. Vamos fazer um almoço pra nós? E tem sangue? O Ivan? É. Meu pai tá lá em Barbacena hoje. Hoje ele vai gravar por lá. Tá, gente. Tá calor, bom, né? Zezé. Tá bom, Zezé? Oi, aqui, eu tô vendo que o cavalo já tá selado. Onde que você tava hoje? Eu fui na Terezinha, filho. Pra na Terezinha fazer o quê? Oi? Fazer o quê? Eu fui lá levar um Gabriel que levou um perfeito. Hã? Tá, aquele Gabriel que levou um perfeito. Ah, tá. Entendi. Gente, hoje tá calor demais. Mas que sol demais, demais. Sol tá quente. Não tá queimando. Né? A gente trouxe pé de fruta pra poder plantar aqui pro Zezé. Peguei também umas mudinhas de tempero. Nós ainda não vamos fazer a horta dele hoje, porque precisa comprar cercado e a gente esqueceu de comprar. É, então essa semana a hortinha dele ainda sai. Já já tem vídeo pra vocês aí no canal. Tá calor demais. Demais. Hoje não, só tá forte. Doida pra tomar uma aguinha gelada, tem lá? Tem. Tem? Carro tá aqui. Mas já vai lá tomar água gelada. Vamos descarregar o carro? Vamos. Aqui, Zezé. Oh, tem que aguar todo dia, ó. Tem que aguar, tem que cuidar, tá? Ah, aqui tem que cuidar. Eu vou plantar, mas você vai. Você tem que me prometer que você vai cuidar dela certinho. Eu vou cuidar dela certinho. Então tá. Não dá laranja, não. Aguar todo dia. Pode, Clóvis, você leva uma pra mim? Isso é laranja também? Oh, meu filho. Mexerica, laranja e limão. Tem mexerica lá na sua caixa, Clóvis? Tem não. Tem não? Vou comprar uma mudinha pra você plantar lá. Uma mudinha de mexerica pra mim? Compro. Tá afim? Vamos plantar lá? Eu compro e você planta lá. É. Tá bom? Tá. Ah, salsa lá. O que que é isso? Salsa, manjericão e hortelã. Olha. Ó. Tem que plantar, né? Fazer tem. O quê? Tem que plantar. Deixa assim, daqui a pouco fecha direito. Fica badeu, não tem como eu fazer pra plantar isso. Vou colocar lá dentro que eu tenho que vir buscar o refrigerante, as coisas, porque senão vai esquentar ali no carro. Nossa, hoje tá calor demais. Clóvis de Deus. Você pega um cheiro. É. Esse aqui. Tangerina, laranja e limão. Mas então planta um pezinho de limão. Olha! Vai plantar onde, Gerardo? Então, Zezé, eu ainda não sei. A gente tem que ver um lugar bom pra plantar. Tem que achar um lugar bom. Esse aqui vai ficar na cozinha, ó. Tá? Ah, esse? Esse aqui do vasinho a gente vai deixar na cozinha, que é tempero. Ah, vai ter hortelã, manjericão e salsa. Tá. Mas esse aqui, onde que o pessoal tinha plantado da última vez? Tem que ser aqui pra baixo, né? Aqui pra baixo? A gente vai procurar um lugar bom. Tem que aguar um pouquinho a terra pra amolecer pra gente tirar. Não, pra não estar muito longe pela água, coitado. Não, tem que ficar na aqui na mangueira, perto. Você pode aqui na mangueira, né, Zezé? Não é? Você tem cavadeira aí, Zezé? Cavadeira. Não tem, não, filho. Não tem. Você tem de qual? A minha é ruim. A minha eu tenho, mas a minha não vale nada agora. A gente dá um jeitinho. Hein? Tem enxada? Tem uma enxadinha velha ali. Tem uma enxadinha velha ali? Mas ela não fura tanto. Era melhor cavadeira, né? É. Era melhor que a vadeira. Cavadeira é melhor, né? Era melhor, né? Mas aí a gente vê. Vou lá no carro buscar o restante das coisas. Põe aqui no chão. Eu vou pôr no chão. Não deixa no sol, não. Aqui. Vou lá no carro buscar as coisas do almoço. Que ficou tudo lá. Gente, hoje... Ó, jogando em base, deve estar fazendo uns 29 a 30 graus. Tá quente demais. Ah, ô Zezé. Você não arruma um saco pro Ticlaus, não? É aqui. Não arruma, não, filho? Vamos pegar uns tecos no topo ali pra cima, pra um pouco no pé de chuchu.
Lá em casa? Arruma. Aí você me arruma? Arruma. Então, aí, vê se você me arruma. O que você quer, Tico? Um saco pra não pegar um esteio pra pôr no pé de chuchu. Pega o seu saco, viu? O saco. O seu saco tá até limpo. O saco do Zezé. Ele é grande, ó, e largo ainda. Largo. Ai, Tico, você não valeu ela. Tá, eu gosto dela. Não. Ela é uma menina. Menina é boa, garça. Aqui tem uma aqui ontem. Ela é uma benção. Eu gosto dessa menina de coração. Tadinho. Ih, pai, o Giovanni tem é uma benção, amor. O Giovanni é uma tadinho. Coisa boa. Isso é tudo bom. O Giovanni também é muito bom, cara. Olha aqui. Tadinho, ela é... O Giovanni é pessoa boa. Toda a vida. Guarda pra gente a coca na geladeira. É mesmo, guarda a coca. Olha. Na geladeira. Põe no congelador, pra ela ficar bem geladinha. Você já comeu o estrogonofe, Zezé? Oi? Você já comeu o estrogonofe? O quê? Estrogonofe. Não. Nunca comeu, não? Não. Hoje eu vou fazer pra nós. Chico Alves vai me ajudar. Ah, eu vou ir lá com ele. Então eu vou fazendo aqui. É, eu vou lá com ele pra pegar a cavadeira. É, mais de 10. Já vou com manteiga de leite. Ah, o quê? Manteiga de leite que é bom. Não quebrou. Não, você tem aí manteiga de leite ou não? Tá, que tem. Fogão a lenha já tá todo vapor, né, Zé? É, uma beleza, né, Zé? Uma beleza, né? Vou preparar o almoço. Essa menina é muito boa, Zé. Nossa, essa menina doce. O Barlinha é boa. Essa menina doce, boa. Zezé, vou preparar o almoço pra gente agora, enquanto ele vai lá buscar a cavadeira. Tá bom? Você vai me ajudar? Ajuda. Tá, então tá bom. Ajuda. Então a gente vai fazer aqui. Fazer o almoço pra eles agora, daqui a pouco a gente vai procurar um local pra poder cavar os buracos e plantar os pezinhos de fruta deles. Fazendo ginásio, ali mesmo fui criado. As bolinhas da fazenda, olha o particular. A filha do meu patrão, tava ali no meu lado. Oxô, moiado! Fazendo onde nasci, ali mesmo fui criado. Na folhinha da fazenda, olha o mate pulado. A filha do meu patrão sentava ali no meu lado. Morando no Jangazamo, morando na eternidade. E a filha do patrão minha irmã não. Tá fazendo onde nasci, ali mesmo fui criado. A bolinha da fazenda, onde eu fui matriculado. A filha do meu platão, sentava ali no meu lado.